lanternas, balões, pipas e flores de papel, tudo com muita cor. Os enfeites confeccionados na oficina da FAOP serão colocados nas casas dos moradores do bairro Antônio Dias para a festa junina deste ano. O nosso objetivo aqui é ensinar, no meu caso, é ensinar as meninas como fazer os enfeites. Foi o que foi feito aqui. Desde 8 horas da manhã nós estamos fazendo vários enfeites que vai ser a decoração da festa.